Olá, meus colegas de YouTube. Beleza, galera? Galera, ainda no primeiro dia útil do ano pra nós aqui, dia 3 de janeiro de 2024. Vou pegar uma bucha aqui. Mas vamos ver se nós faz. Eu só não vim com a Tabajara pra fazer serviço. É um serviço de corte, né? Só não vim com ela porque daqui eu vou fazer um serviço ali na frente. É um lugar muito apertado. E como ela não tem modulador, ela não é muito bom, né? O hidráulico dela não atende perfeitamente igual esse aqui. Então, de longe eu prefiro essa aqui. Aqui é um, não sei nem que máquina foi que fez isso aqui, esse corte aqui, não sei. Se foi trator de... Não tem rastro aqui de nada. Já choveu por cima, né? Aí camuflou o rastro. Se for algum trator de esteira, não foi nosso, não. Nós não tem. A prefeitura não tem. Pode ter sido para carregadeira. Não sei, eu não sei. Mas não sei mesmo. Não tem rastro de nada. Eu tenho que levar um material aqui de cima. É erosão grande aqui. Eu não quero deixar a frente da máquina cair nessa erosão, que fica ruim para voltar. Topzinho empinado, galera. Deixa eu abrir a escotilha aqui. Aqui devagarinho para diminuindo mais o grau da ladeira, né? É que bem aqui tem um, parece que um lajeiro, parece que é mole. Jogando um material nessa vala. Devagarinho. Olha, caiu a frente. Tirar essa frente dela. Não é bom não, eu não queria descer de frente aqui não, pra tomar um pouquinho que ainda vai cair ali, ó. Tô desbloqueando, galera, pra poder pistão puxar a traseira da máquina de boa, sabe? Fica bacana. Bora. Fica aquele zigue-zaguezinho. É, pra ela aproveitar aquela descida do lugar que o pneu cavou, né? Desce embalando pra, entendeu? Mais ou menos por aí. Porque assim, dava pra eu descer, manobrar, subir pela estrada velha. Dava. Mas atrapalha, né? Perde tempo. E aqui eu usei uma segunda de ré, por quê?
fosse a primeira, ela ia ficar só patinando. Ela não ia ter embalo pra subir, né? E tem um cascaíme aqui em cima, só que essa camada aqui vai ser fina demais. Materialzinho pra lá. Agora aqui eu tenho minha dúvida se ela vai querer voltar. Aqui já tá bem inclinado. Volta não. Aqui não roda. Não vou nem tentar. Como dá pra eu descer? Descer, né? Jogando o material aí. A lâmina segura a maca, qualquer coisa. Eu quero que ela suba de ré. Bora, magrela, que é bem empinado esse pedacinho aqui, ó. Eu deixei de terceira pra ter mais velocidade ainda. Segunda, não sei se ia conseguir. Primeira, de jeito nenhum. Não pela força, pelo embalo, galera. Tá indo, tá dando certo. Errando o buraco. Essa ladeira eu acho ela muito empinada pro propósito que eles querem. Eles querem passar com material de construção. Eu acho ela bem empinadinha para caminhão subir, viu? Bem que de lá pra cá vem leve, né? Mas aí com isso pode ficar patinando. Nuvens estão juntando. Dá essa carificadinha bem aqui em cima. É porque aí fica ruim pra você voltar e subir. E aí frouxa, né? Essa ladeira muito, muito, muito inclinada. Não é escarifica, não. De jeito nenhum. Porque aí não pode não subir nem de frente.
aqui assim, eu tenho uma estrada antiga por ali, ó. Tanto faz. Subiu ou não subiu, eu rodeio por lá. Mas se o local aí não tivesse, Deus me livre. Bem aqui, né? Na erosão. Aí. Mole que nem precisa escarificar e tal, não. Atolei bem aqui uma vez com essa patroa, vem ali, ó. Vou fechar a escotilha, galera. O tempo tá mudando, a nuvem grande de chuva ali. Nosso período chuvoso até agora tá fraco, viu, galera? Deu uma chuva meio de arrom. Duas semanas de chuva mês de agosto. Eu nunca tinha ouvido falar em chuva mês de agosto aqui pra nós. Pra nós aqui não chove mês de agosto. Tô com 44 anos e nunca tinha visto chover mês de agosto. Esse 2023 choveu. Todo mundo estranhou. Muita gente até falou, rapaz. De repente começa a chover agora. Aí para e demora a chover de novo. E realmente aconteceu isso. Até agora praticamente não choveu. Deu uma chuvinha ontem à noite. Chuvinha bem fina, porém duradoura. Molhou o chão um pouquinho. Ficou um pouco úmido. Tá um pouco úmido. Mas em janeiro de 2023 tava muito ensopado, viu? Nem tinha condições de trabalhar de patrol. Eu tava postando vídeos porque por causa do estoque de vídeos, né, que eu sempre tenho cuidado de ter pra não faltar aí do canal, né, galera? Eu já tava postando vídeo por causa disso. Mas se eu gravasse, se eu fizesse tipo assim, gravo hoje, posto hoje. Amanhã, gravo, posto amanhã. Não, aí não dava. Aí não... Sempre ia faltar vídeos. Principalmente quando a máquina quebra. Passa uns dias parada, né? Ladeira aqui eu vou descer mais duas cortando aqui de cima e vou rematar ela, porque tem meio monte de coisa para fazer. E já estamos na parte da tarde, 2 horas da tarde. Fui abastecer ela ali no posto. O bico pode abastecer jogando muito fraco. Demorei exatos meia hora para abastecer ela, para botar 200 litros. Meia hora. Isso
normalmente é no máximo 10 minutos. No máximo. Meia hora exato. Eu fiquei olhando o relógio. Aí eu pedi o rapaz trabalhar, rapaz, deixa eu ver aí assim. Como é que tá escorrendo esse diesel aí? Levantou assim, voltou, apertou no máximo. Só! Eu falei, rapaz, isso aí tá pra dar um. Dá pane. Quer dizer, já é o início da pane, né? Já tinha dado, né? Agora vai agravar a pane, porque. Desse jeito aí. Maravilhoso para aterro, viu, galera? Perfeito. E para levantar um subleito é maravilhoso. Esse aqui não reprova em nenhum, sendo bem tratado, homogeneizado, esse aqui não reprova em laboratório nenhum. Ó, passa o pneu, tá ficando bem compactado.